gente tem mais conteúdo e um conteúdo muito interessante. A importância do elemento humano na administração tributária do século XXI. Para tanto, eu convido aqui ao palco ele que é professor titular de Direito Financeiro e livre docente de Direito Tributário da Faculdade de Direito da USP, diretor vice-presidente da Associação Brasileira de Direito Financeiro, advogado e parecerista, recebam Heleno Taveira Torres. Bem, boa tarde a todos. É uma satisfação muito grande estar aqui nesse evento. Na semana passada tivemos aqui estive também em um congresso muito bem organizado do Fisco Municipal, que foi extremamente exitoso, e este não é diferente, não é? Especialmente por essa alegria, esse encontro fraterno entre colegas do Fisco, né? E quero agradecer de modo efusivo a todos os organizadores desse evento. O faço na pessoa do Rodrigo Espada, agradeço esse convite honroso de estar aqui com os senhores. Nós que estivemos em um congresso recente em Havana, em Cuba, Assembleia Geral do Centro Interamericano de Administrações Tributárias, no meu caso como observador internacional acadêmico, e também lá, por esse magnífico ser humano que é o Márcio Verde, né, se organizou um belíssimo evento também, que tinha justamente como conteúdo central este tema, fator humano na administração tributária. E esse realmente eu acho que é o grande desafio da atualidade. Nós vimos ao longo desses 3 dias, né, 4 na verdade, com a abertura, que de fato o grande tema que está tomando conta do cenário tributário, essa discussão estrita da reforma tributária. Mas não há modelo de tributo eficiente, pelo melhor que seja, sem o fator humano na sua aplicação, sem as pessoas que fazem o fisco. O fisco é esse conjunto de todos os senhores, de inteligências, de esforços, de grande dedicação, de seriedade que empregam as administrações tributárias às quais pertencem, seja dos estados, seja da União ou dos municípios. E é exatamente aqui que encontramos o grande desafio do século XXI, que é fazer esse grande salto qualitativo entre aquilo que era uma administração tributária, vamos dizer, numa linguagem de informática, né? Numa versão, vamos dizer, quase digital, né, numa versão, aliás, analógica, passando para uma fase digital, e agora nós temos um fisco da inteligência artificial, que nós não temos sequer ideia do quanto isso possa alcançar em termos de dimensões de êxito. Entretanto, a inteligência humana, aquela dos sentimentos, das relações, da integração com os demais órgãos do Estado e com a própria sociedade civil, continua a prevalecer. E é exatamente a este ponto que eu quero e gostaria de dar um destaque, porque muito se falou da informatização, muito se falou da reforma dos tributos, mas não podemos esquecer o fator humano. Exatamente grupos como este que subiram aqui, do Grupo de Minas Gerais, né, nessa euforia, nesse entusiasmo tão feliz e contagiante, isso sem dúvidas deve perpassar, né, muitos dos senhores. Mas há também muitos colegas que começam a ter suas frustrações, as suas dificuldades diante dos excessos da informática, dos excessos de meios que cada vez mais distanciam o fisco do contribuinte. E essa distância não é favorável. A Constituição de 1988, ela traz uma série de disposições, obviamente todos são servidores públicos, e no Brasil há uma dimensão muito clara da administração pública no artigo 37, sobre aqueles elementos
que destacam, por exemplo, a exigência incondicional de concurso público no Brasil para acessar o serviço público. Isso não é assim em toda parte. Os senhores sabem que no exterior, diversos países contratam auditores tributários como quem contrata um empregado de uma empresa normal. Não é um servidor público por concurso, mas são servidores que são contratados como qualquer outro para integrar uma agência tributária ou mesmo outras formas de atuação do fisco. No Brasil, não. Universalizaram-se os concursos públicos em 1988 e a própria Constituição destacou, não é, algumas disposições que são fundamentais, eu diria, inclusive aquelas que vieram por reformas posteriores, como é o caso do inciso 18, que diz que a administração fazendária e seus servidores fiscais terão, dentro de suas áreas de competência e jurisdição, precedência sobre os demais setores administrativos na forma da lei. Mais tarde, pela emenda constitucional 42, veio o inciso 22 e diz que as administrações tributárias da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios são atividades essenciais ao funcionamento do Estado, exercidas por servidores de carreiras específicas, terão recursos prioritários para a realização de suas atividades e atuarão de forma integrada, inclusive com compartilhamento de cadastros e de informações fiscais na forma da lei ou convênio. Ao mais, o artigo 52 exige que o Senado faça periodicamente uma avaliação desse sistema tributário e o desempenho das administrações tributárias da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios. E assim, vamos dizer, a administração tributária está contemplada na Constituição de forma expressa e muito bem demarcada. Mas falta alguns aspectos que eu acho que são fundamentais nos tempos que correm e são demandas legítimas. Demandas legítimas daqueles que representam e demandas legítimas dos representados, não é? Eu quero dizer aos senhores que nesta Assembleia Geral do CIAT houve uma série de conclusões, que são todas elas muito importantes. Mais uma, eu gostaria de destacar a resolução que determina, a resolução 1, que se atribua, independentemente do modelo institucional vigente, a suficiente autonomia financeira, orçamentária e de gestão à administração tributária, que garanta o uso oportuno dos recursos para agilizar a aquisição de bens e serviços para uma implementação efetiva de estratégias e políticas. Essa recomendação do CIAT não é uma recomendação para ficar simplesmente nos anais de um congresso. É uma recomendação para a política. O Dr. Marcos Sintra, na sua abertura, destacou muito bem. O estudo dos tributos, há um tempo, foi dos economistas. Passou aos juristas e hoje, disse ele, passa aos políticos. Eu só faria uma pequena referência, não bem aos políticos, mas aos cientistas políticos. O que mais se fala hoje, e eu inclusive tenho uma disciplina na pós-graduação da USP sobre isso, é da política fiscal internacional, como é o caso do BEPS, da política fiscal interna, tax policy. Isso é o futuro dessa grande relação humana da parte que organiza essa estrutura, não é? Que não, obviamente, se limita a toda a parte operacional, de informatização e etc., mas que vai muito além disso, que é uma permanente capacidade de organização e reforma. Por isso, eu destacaria nessas conclusões que, realmente, quem mais espera de melhorias da administração tributária é o contribuinte. É este que está lá fora a esperar um melhor atendimento, a esperar ser ouvido, a espera de alguém que realize com ele uma pedagogia fiscal, que se integre nas suas atividades como alguém que quer resolver os seus problemas, porque os problemas do contribuinte são as soluções para o fisco. Um dos grandes erros do direito brasileiro foi separar a tributação das finanças públicas.
Eu, de origem, sou tributarista, mas sou professor titular de Direito Financeiro. Transito nesses dois universos, receita e despesa. Mas essa não é a realidade. A realidade são verdadeiros autismos, em relação, com todo respeito aos autistas, e deixo claro isso, em relação àquilo que se passa no direito financeiro, no orçamento. É uma visão extremamente restrita da realidade, porque a tributação serve justamente para o financiamento do orçamento público. Vou lhes dar um exemplo. Ao longo de um exercício, o governo começa a preparar o projeto do orçamento para o exercício seguinte. Esse projeto segue toda a sua tramitação, é entregue ao parlamento, e este então se debruça e aprova ao final do exercício financeiro um orçamento que tem uma estimativa de receita e despesas certas. Aqueles créditos são, na verdade, créditos de uma receita estimada para um orçamento público com despesas certas. Pois bem, começa o exercício financeiro, espera-se a arrecadação de uma receita estimada cada mês, que deve entrar e aí atender aquelas despesas orçadas. Quando não é suficiente, como vimos há pouco com relação às discussões sobre a educação, tem-se contingenciamentos, e isso está na Lei de Responsabilidade Fiscal. Mas que receita estimada é essa? É a receita buscada a fórceps? A receita buscada na autuação fiscal, na prisão do contribuinte, no fechamento do seu negócio? Não. Isso é minoria. Até porque o Brasil não sabe cobrar tributos. Faz 15 anos cobrar, sabe. Não sabe cobrar, eu quero dizer, judicialmente. Faz 15 anos que eu alerto isso. 15 anos. Agora, talvez, começa a haver algum ruído no sentido de talvez chegar a alguma solução. De que nosso resultado da dívida ativa recuperada era baixíssimo. Pois está comprovado. Não tem um Estado, e eu quero que os senhores me provem aqui se tem algum, que recupere mais de 1% da dívida ativa. Virou dívida ativa, virou imposto morto. O trabalho que qualquer um desempenha para chegar à dívida ativa é imposto que não se integra à receita estimada. É isso que se espera? É isso que os governos e que a sociedade espera? Não. A sociedade espera resultados de arrecadação espontânea. E resultado de arrecadação espontânea vem com a educação fiscal. Os senhores vão receber daqui a pouco aqui o ministro da Educação. Cobre a ele projetos de educação fiscal. Forme cidadãos contribuintes, bons contribuintes para o futuro, e os senhores verão lá na frente o que é cidadania fiscal. É isso que se espera. Obrigado. Nós precisamos construir uma mentalidade de educação fiscal, por quê? Porque a espontaneidade é a única forma que os estados, os países têm para cumprir os seus orçamentos públicos. Quando entra no litígio, o tributo vira algo que pode ser uma decisão favorável à administração pública ou desfavorável. E aí, 100% não ingressar nos cofres públicos. Como também o tempo pode destruir a empresa, pode destruir o contribuinte, porque morto, pode perder-se no escaninho de uma vara e depois não mais saber nem sequer quem é o tal contribuinte, devedor. Então, a arrecadação pela litigância é uma péssima via. Temos que fazê-la, claro. Ninguém pode prevaricar na administração pública. As pessoas devem, obviamente, cobrar o tributo e, não sendo exitoso, deve se encaminhar para a cobrança judicial. Mas essa tem que ter êxito. Como está provada a sua absoluta ineficiência, é preciso que formas alternativas de soluções de conflitos existam.
que o contribuinte possa dialogar com as administrações públicas. Na semana passada, eu assisti aqui o doutor Alberto, que estava ao meu lado, eu dizia, Alberto, que palestra interessantíssima de um auditor do município de Porto Alegre, explicando um projeto de como eles estão dimensionando esse relacionamento com os contribuintes para facilitar a cobrança e o pagamento da dívida tributária. E essa dívida, não constituída como dívida ativa, hoje já foi recuperada em aproximadamente 17% ou algo assim. Ou seja, um projeto muito exitoso. Então, a eficiência da administração pública passa exatamente por aí. Nós precisamos de servidores eficientes, é verdade. Mas mais do que o servidor eficiente, nós precisamos do órgão eficiente, né? da administração pública eficiente. E é isso que nós, obviamente, contemplamos no século XXI. Uma exigência muito forte sobre os elementos da ética. Eu lembro aqui um livro de Klaus Tippich sobre a moral do fisco e a moral do contribuinte. É claro, a ética do tributo é uma ética muito peculiar, porque, evidentemente, é uma ética que passa por esses grandes valores da eficiência, da impessoalidade, da legalidade, mas também passa por uma necessidade de observar a isonomia, observar uma série de critérios para evitar justamente tratamentos divergentes entre fisco e contribuinte. E aí surge agora, no século XXI, uma grande novidade, que é a troca internacional de informações. Quantos estados ou os municípios estão aproveitando dessa onda de trocas internacionais de informações, solicitando da Receita Federal a complementação, por exemplo, de dados sobre contribuintes em caso de prestações de serviços, ou em caso de trocas de mercadorias? É preciso utilizar, saber utilizar adequadamente essa economia globalizada em favor desses êxitos, não é? Para justamente eliminar a sonegação fiscal, garantir a isonomia e criar as condições de uma relação harmoniosa com o contribuinte. O contribuinte, eu quero destacar aos senhores, no Brasil é um contribuinte que continua a esperar muito da administração pública. Eu participei no ano passado de um congresso, eu sou membro da Associação Europeia de Professores de Direito Tributário, e no congresso do ano passado, uma professora da Suécia destacava que ali tem uma grande confiança nas autoridades tributárias. E que isso, num levantamento de setembro de 2017, foi feito na Suécia, todos ficaram, toda a sociedade ficou realmente perplexa com um aspecto, com um resultado, que reflete exatamente aquele sentimento da sociedade. Que as autoridades tributárias são as autoridades mais populares na Suécia. E que 7 em cada 10 pessoas estão muito felizes com a arrecadação, com a forma de relacionamento entre o fisco e os cidadãos. O resultado dessa pesquisa, claro, traz um país, né, nórdico, com uma série de características dessa população, mas, ao mesmo tempo, traz para todos nós um grande desafio. Por que só a Suécia? Por que não podemos construir aqui uma relação de confiança legítima entre cidadãos e autoridades tributárias com esse mesmo sentimento? Que eu digo aos senhores, existe. No Brasil, há um grande sentimento de relacionamento positivo entre contribuintes e autoridades fiscais. Mas esse sentimento pode melhorar muito. Com o quê? O primeiro ponto é o atendimento. O atendimento é a relação imediata que pode se dar, mesmo num ato de fiscalização, quando aquele que está à frente do contribuinte, diante dos seus negócios, além de autuar, além de aplicar a multa, etc., oriente, ensine. Mas qual é o resultado do Brasil? Semana passada eu escrevi um parecer que eu não gostaria de ter escrito. Relata o seguinte, uma empresa pública, com capital público, quero destacar, portanto, não estamos falando de uma empresa de fachada, um
sonegador quanto mais, estamos falando de uma empresa constituída por lei, se declara como contribuinte de PIS e COFINS pelo regime não cumulativo por não se entender empresa, instituição financeira. Vão de toda a receita e diz, não, o senhor é uma instituição financeira, o senhor é uma instituição financeira, deveriam ter arrecadado o PIS e COFINS pelo regime cumulativo. Pois não, autuou, etc. O contribuinte recorreu, CARF, etc. Veio um outro fiscal, uns meses depois, autuou de novo a empresa dizendo que ela era uma instituição financeira e deveria ter arrecadado pelo regime cumulativo e, portanto, autuava porque ele estava usando de créditos que eram indevidos, etc. Imagina. Faz-se um conselho de administração e, bom, já que fomos autuados duas vezes, estamos entendendo, né, que temos que ajustar aqui as nossas, a nossa gestão a isso que está sendo demandado. E se convertem em uma instituição financeira para atender aqueles fiscais, os dois fiscais. O assunto vai ao CARF. O que o CARF decide? Não é uma instituição financeira. Deve arrecadar pelo regime não cumulativo. E comparece mais um fiscal à empresa e faz o quê? Autua a empresa como instituição não financeira, porque ela não estava fazendo a arrecadação do PIS e COFINS no regime não cumulativo. Mas não só. Diz isso e glosa todos os créditos da empresa. Quer dizer, qual é a pedagogia que sobra de confiança legítima desse contribuinte no Estado? Qual é a pedagogia? Qual é a verdade? Qual é a certeza? O que é que ele faz certo? A que ele recorre para não ser autuado? De um jeito ou de outro? Quer dizer, porque não tem escolha. Ou o sujeito é homem ou é mulher. Ou é instituição financeira ou não é. Não tem muita escolha, né? Se bem que a primeira, hoje em dia, não vamos... O exemplo é péssimo. Mas... Isso é na Inglaterra, viu, Márcio? Isso é na Inglaterra, viu? O parlamento inglês que dizia isso, né? Mas os senhores percebam que a grande virtude dessa relação é justamente esse encontro de confiança. O contribuinte precisa confiar na sua administração pública. E nesse evento que o Márcio Verde organizou com tremendo talento, eu colhi aqui um ponto que eu acho que agora eu quero destacar esses itens para os senhores, para os senhores entenderem onde eu quero chegar. A administração da Noruega, e eu estou buscando lá esses países que são pequenos, a comparação com o Brasil é péssima, porque cada país desses não dá para comparar nem com o município de São Paulo, quanto mais com o estado de São Paulo, ou muito menos com o Brasil. Mas veja, a administração tributária da Noruega tem 6.345 empregados e 430 gestores, né? E um altíssimo nível de satisfação dos serviços, com um baixíssimo turnover, né, de saída de 6,3% apenas, e uma idade média de 49,6 anos, né? E 62% são mulheres. Então vejam que é um fisco realmente, né, dentro de bastante eficiência. Aí os senhores pegam a China. A China tem 630 mil empregados no sistema fiscal, no sistema de administração tributária. E todos estão agora numa relação de total implementação de recursos digitais. Todos estão integrados, né, a essa altíssima digitalização. Mas, destes 630 mil, imaginem, com 630 mil empregados ou servidores públicos, a China tem um dado peculiar, porque as pessoas primeiro fazem um concurso para serem servidores públicos e depois fazem concursos dentro do que eles queiram dentro dessa administração pública. Mas aí pegamos a relação do fisco brasileiro. No Brasil nós tínhamos em 2007 12 mil auditores fiscais, 12.798 auditores fiscais. Em 2019 nós temos 8.900, com a promessa
do atual ministro da Economia de que esse número vai diminuir, porque vamos aumentar a digitalização, a informatização, etc. Então, não vamos precisar fazer mais concursos ao longo dos próximos anos. Eis um erro gravíssimo. As administrações tributárias no mundo estão privilegiando os seus funcionários, independentemente da informatização. Não é... A informatização vai trabalhar para tirar os servidores daquelas funções de repetitivas, de menor escala do relacionamento, mas esses servidores precisam ter liberdade justamente para fazer o atendimento, para a fiscalização, para a educação fiscal, para aquilo que é relacionamento humano entre fisco e contribuinte. O grande papel da informática não é o de fiscalizar em nome do Estado, não. O grande papel da informática é fazer aquilo que máquinas podem fazer e liberar os homens e mulheres da administração tributária para se relacionar com os homens, mulheres, empresas e todos os demais que sejam qualificados como pagadores de impostos. Essa é a diferença. E os senhores imaginem o seguinte, ainda te destacando uma apresentação também muito importante da doutora Grace Pérez Navarro, que é a subdiretora do Centro de Política e Administração Tributária da OCDE, ela trouxe um outro índice assustador. Dizia que foi solicitado aos diretores dos fiscos dos países quais seriam as três principais preocupações das pessoas que fazem os agentes, as autoridades fiscais dos países, membros da OCDE, e para conciliar o sono noturno, né? Quer dizer, o que é que faz o sujeito não dormir tranquilo à noite, né? Qual a surpresa que os principais pontos levantados estão todos relacionados com RH. A relação entre o sujeito e a administração de pessoas nessas estruturas administrativas. Daí a necessidade justamente de dar foco na informatização, dar foco na qualidade material, mas não esquecer os recursos humanos. Não podemos esquecer o humano da administração tributária. E isto é que faz um aumento de arrecadação efetivo. É a qualidade do ser humano, não é a qualidade da máquina. O que faz aumento real é a espontaneidade, quando o contribuinte encontra na autoridade tributária a confiança de agir na sua espontaneidade. Este é um salto qualitativo que não se observa com clareza quando, num olhar obtuso de que redução de servidor público é maximização de recursos para o Estado. É um ledo engano. Obrigado. E essa preocupação inusitada, na semana passada eu publiquei um texto sobre igualdade de gênero, é uma preocupação hoje dentro da própria administração. Os senhores imaginem que dentro de um grande projeto, interessantíssimo projeto do CIAT também, e do FMI, o programa ISORA, não é? Que é da International Survey of Revenue Administration, destaca que 47% do total de administradores tributários do mundo são mulheres. Ou seja, o perfil do administrador tributário no mundo é um perfil que está numa faixa etária média de 45 anos, não é? Que tem uma igualdade de gênero muito positiva comparado com outros setores da administração pública, e a tendência dessas pessoas, de fato, é uma tendência de gostar da administração. Mas o gostar da administração não pode fazer dela um sacrifício. E aí vem um problema importantíssimo, que é a remuneração dessas pessoas. Não se pode reter talentos na administração tributária sem uma preocupação com a remuneração. E destaco mais. Essa questão da remuneração,
ela é de extrema relevância, porque é um dado que eu quero voltar àquele ponto inicial que eu mencionei. O capítulo da administração tributária deveria estar no artigo 165, 167 da Constituição, na parte das finanças públicas, porque receita e despesa são partes de um grande processo. A administração tributária não pode estar no capítulo só da administração pública em geral. Ela tem que estar relacionada com aquilo que é o coração da vida financeira do Estado. Sem receita, não há despesa. Sem despesa, não há Estado. Eu acho que crises são positivas quando nos permite ver esse tipo de situação. O brasileiro, em geral, era um grande ignorante de finanças públicas. Hoje em dia, as pessoas sabem até o que é contingenciamento, mas é impressionante, né? Mas isso é bom. Pensa que sabe, mas é bom que saiba, porque é bom que entenda que o tributo não cai do céu, não dá em árvore. É preciso que alguém arrecade. E a arrecadação tem o seu valor, tem a sua importância, quer nos estados, quer nos municípios, quer na União. Por isso, eu vejo, por exemplo, a discussão de remuneração variável no âmbito do fisco. Essa é uma discussão muito séria. Por quê? Porque a autoridade tributária, ela tem circunstâncias que a diferenciam das demais. Eu mencionei aos senhores o artigo 37, naquele inciso 18, que menciona essa distinção. Aquilo está na Constituição originária, e o mais curioso é que há uma baixíssima interpretação de efetividade desse dispositivo. Ora, isso merece um registro, e voltemos a ele, quando diz que a administração fazendária e seus servidores fiscais terão, dentro de suas áreas de competência e jurisdição, precedência sobre os demais setores administrativos. Mas, é claro, esse é um servidor que tem características muito peculiares. Primeiro, trata com sigilo das pessoas, no geral. Isso é uma questão de altíssima importância. Segundo, é um servidor que está comprometido, e só esse grupo, com a arrecadação tributária. Nós esperamos dele os maiores valores, a um combate, um complementar à corrupção permanente, um agir extremamente escorreito, um exemplo na sociedade. Exigimos muito dos auditores e de todos os que integram os fiscos estaduais, municipais e federais. A remuneração dessas pessoas não pode ser exatamente dada por um valor fixo, porque é perfeitamente possível identificar a eficiência institucional. Quando eu falo em eficiência institucional, não é eficiência individual e não é eficiência porque se autua mais. Muitas vezes há essa dificuldade de compreensão. Não é o aumento de autuações que deve servir como parâmetro de eficiência da gestão ou eficiência da atuação da administração tributária. A eficiência deve ser medida pelo aumento de arrecadação pela via espontânea, por aquilo que o contribuinte espontaneamente paga em dia, porque é exatamente isso que se espera, inclusive o próprio Estado, para cumprir as suas obrigações orçamentárias. Esse estímulo pode ser feito por bônus de eficiência, uma remuneração que deve ser tributada, claro, como qualquer outra, por contribuição previdenciária, mas tem que ser, evidentemente, algo que pode servir como estímulo, como complemento para assegurar a continuidade dessas pessoas no exercício da administração tributária. Eu não falo isso aqui, porque estou diante de auditores, eu digo isso permanentemente. Não há questões aqui de seletividade. Ah, mas por que os auditores são melhores do que a Polícia Federal, ou do que os procuradores da República, ou porque... Não fui eu que fiz essa escolha. Está na Constituição. Está dito na Constituição que esses servidores públicos cumprem uma função diferenciada e são de função essencial do Estado. Está lá no inciso 18 e, mais adiante, acho que 23,
quando trata da questão relativa 22, quando diz que são atividades essenciais ao funcionamento do Estado e terão recursos prioritários para a realização de suas atividades. E eu digo, não só em relação às suas atividades, mas também de uma remuneração digna e coerente com os seus valores. O outro ponto a destacar, e eu estou a fazer muitas referências aqui ao CIET, mas é que realmente as palestras foram muito ricas. O representante de Portugal, por exemplo, levou a conhecimento uma série de exames, e eu estou aqui a referir, talvez vocês não tenham se dado conta, a questão etária, a uma média de 45 anos. Por quê? Porque eu acho isso extremamente importante. Não é só no fisco, em outros segmentos, a gente percebe que cada vez mais a experiência dos mais velhos perde valorização. E nós temos que aprender com essa experiência. O pior que pode acontecer à administração pública é a perda dos mais experientes com uma simples ideia de substituição porque eles serão, quando se tem, por exemplo, casos como esse de discussões de mudanças de legislação previdenciária, claro, há uma saída porque o funcionário, enfim, quer exercer os seus direitos adquiridos. Isso é outra coisa. Mas também temos aquelas situações onde o servidor não se sente mais entusiasmado, não se sente mais estimulado a prosseguir. E é exatamente aí que a administração tributária do século XXI precisa ser inclusiva. Ela precisa criar as condições para que estes sejam muito bem aproveitados na transferência das suas experiências e, mais que tudo, em criar mecanismos que permitam o compartilhamento dessa sabedoria com os mais jovens. Por isso, há mitos como que os mais velhos não gostam de trabalhar quando a idade da aposentadoria se aproxima. Isso é um mito. A depender do trabalho que essas pessoas façam, tem muitos que gostariam até de continuar e continuam na administração tributária. Esse é um mito que é avassalador, não é? Sucessivamente, encontramos isso dito por aí. O que nós precisamos? Precisamos que essas pessoas se sintam úteis, importantes e destacadas por aquilo que têm de melhor, que é a sua experiência. Outro mito, que não vale a pena investir na formação dos mais velhos, e aí passa-se a investir só em programas de capacitação para servidores com até tantos anos. Isso também é outra prática que se encontra muitas vezes na administração pública. Outro erro gravíssimo, porque muitas vezes nisto, os mais velhos teriam condições até mesmo de redirecionar e impulsionar melhor todas essas formações. Por isso, eu quero ver uma administração pública coerente no sentido daquilo que é o anseio da Constituição. A Constituição, ela não discrimina entre mais velhos e mais novos, entre homens e mulheres, entre gênero ou mesmo região. A Constituição é uma Constituição cidadã porque ela é a Constituição de um Estado democrático de direito. E no Estado democrático de direito, o que mais se quer é a inclusão e a participação. Vejam, senhores, quanto tem sido benéfica no âmbito federal as chamadas de audiências públicas, a colocação de projetos, de portarias ou mesmo de leis para que haja manifestações dos contribuintes ou das instituições sobre aqueles projetos. O quanto de questões são levantadas e depois a administração se apropria desses elementos, ajusta a legislação e, com isso, se antecipa para evitar futuros conflitos. Isso é parte de uma administração pública, isso é um exemplo, né, de uma administração pública de Estado democrático de direito. Quando você tem exatamente essa interação entre fisco e sociedade. Claro que isso, dentro de uma visão, né, de Estado democrático de direito, coloca os parâmetros para o que nós devemos considerar como administração tributária eficiente. O conceito ou o princípio da boa administração tributária é uma administração que seja justamente
construída dentro da eficiência, dentro da lógica que dê foco no, na impessoalidade, no atendimento e busque concretizar aquilo que é objeto da legalidade. Por fim, eu diria aos senhores que não há nada mais importante no exercício desses deveres de boa administração tributária do que exatamente essa preocupação com o fator humano. O Estado Democrático de Direito, e obviamente administrar é aplicar a lei de ofício, como diria Seabra Fagundes, mas mais do que tudo, quem aplica efetivamente é o ser humano. Por melhores máquinas que tenhamos, por mais inteligência artificial que se concretize do âmbito da administração pública, mas o fator humano será sempre fundamental e preponderante nas relações com o contribuinte. Porque o pagador de impostos e o cobrador de impostos se integram numa grande relação, que essa sim é a relação que nós queremos ver, que é uma relação da sociedade como um todo, onde Estado e sociedade visam ao mesmo projeto. Todos querem que essa sociedade seja melhor, maior e mais forte. Muito obrigado a todos.